Prepare o cavalo e sua roupa de vaqueiro. Quarta pega de boi Fazenda Cachoeira em Sumé. Com a maior premiação da Paraíba. 5 mil reais em prêmios. Um boi de 1.000, 2 bois de 500 e mais 10 bois de 300 reais. Os participantes estarão em análise para serem eleitos um dos melhores do ano. Inscrições ao preço de R$50. Cobertura total da TV Tambaú. Dias 14 e 15 de julho. No sábado tem. Quem ama mulher casada é solteiro e suspeito. Genildo e Ginaldo e Josinaldo José. E no domingo, 10 horas de forró com Bidinga do Acordeon. Descendentes do Forró e Josinaldo José. Quarta pega de boi Fazenda Cachoeira em Sumé. Organização Frutuoso Severo e Luizinho Vaqueiro.